amici, tudo bom com você? Estamos sempre aqui no Castelletto di Cugiono, então resolvi gravar um outro vídeo porque hoje está chovendo. Eu pensei em gravar um vídeo sobre dicas de como aprender uma língua estrangeira. Então, eu aprendi muitas línguas estrangeiras na minha vida, algumas sem sucesso, porque eu não gostei sempre dos professores das línguas no geral, então francês eu não fui muito bem sucedida, mas em todas as outras eu fui muito bem sucedida. Aprendi inglês, aprendi italiano, depois português e romeno. Agora eu estou aprendendo alemão. Preparei algumas dicas para vocês, especialmente para vocês, meus queridos, para aprender qualquer idioma muito mais fácil. A primeira dica é ouvir a rádio e a televisão da língua que vocês querem aprender. Então essa é a dica número 1. É muito importante ouvir mesmo o dia inteiro a língua que vocês estão aprendendo. Agora eu estou ouvindo a rádio Deutsche Welle, é muito pesado ouvir o manhã inteiro, mas vale a pena, acho. Também assisto muita televisão e algumas séries pela internet em Deutsch, então vamos ver o resultado. Dica número 2 é ler na língua que vocês aprendem. Agora eu estou lendo algumas revistas em alemão, revistas de fofoca também, porque é muito mais fácil começar pelo lado fácil. Então leia muitas revistas também, muito mais de conteúdo mais leve, assim, não pesado. Então estou lendo algumas revistas e também jornais. Os conteúdos dos jornais são mais pesados, mais complicados, mas vale a pena. Se vocês repararem que não entendem muito bem todas as palavras, deixem de lado dicionários, porque é melhor entender o sentido no complexo. Ok, então vamos ver a dica número 3. Tentem de viajar no país da língua que vocês estão aprendendo. Então, eu nunca visitei Alemanha, então tampouco Brasil, mas visitei Portugal. Depois de ter feito um curso em português, eu fiz questão de visitar Portugal, Lisboa. Me ajudou muito. Eu tive a oportunidade de aprender e ver os costumes portugueses, de conhecer o sotaque português, que adoro muito. A dica número 4 é facultativa, posso dizer. Depois de ter estudado sozinho todas essas coisas, lendo revistas, ouvindo a rádio e também assistindo pela televisão, pela internet, os programas na língua que vocês querem aprender, acho é muito interessante fazer um curso, aliás, levar a sério, seja pela internet ou fazer um curso numa faculdade, numa escola, quando vocês podem. Porque um professor ajuda bastante com conselhos, dicas, é muito interessante se fazer um debate, de repente, com os colegas, ou organizar jantares, encontros, é muito mais interessante, porque estudar sozinho é muito legal quando você quer, não sei, não gastar dinheiro e poupar um pouco, é muito legal no início, mas depois acho que surge a vontade de fazer um curso sério para poder certificar, para poder oficializar a aprendizagem da língua estrangeira. Tentam de conhecer pessoas dos países, das línguas que vocês aprendam. Não é muito fácil encontrar, não sei, alemães ou portugueses, depende do lugar onde vocês moram. Eu aqui estou muito sortuda, felizmente em Milão tem muitos expats, tem alemães, tem portugueses, brasileiros, ingleses, então é muito mais fácil conhecer pessoas e se exercitar na aprendizagem, na conversa. A conversa é muito importante e não desistir jamais. Não tratem jamais com superficialidade a aprendizagem, porque depois deste período mais difícil as coisas vão se esclarecendo. Eu mando um beijo, não se esqueçam de se inscrever pelo meu canal Transylvania Girl. Então a Laura lhes manda um beijo e l'arrivedere. Até logo com um outro vídeo de Transylvania Girl. Beijão!